mais serviços chegando aqui no DF no Ar. Se você tem dívidas com o GDF, atenção, porque o prazo do refis desse ano vai até 30 de novembro. Cristina Taviano vai falar com a gente agora dos descontos. Descontos de até quanto? Para quem precisa quitar débitos com o GDF. Conta pra gente. Bom dia, lindona. 90% em juros e multas é muita coisa, viu, Neila? Bom dia para você, para quem está com a gente aqui no DF no Ar. A gente faz esse apelo e esse reforço aqui neste serviço de calendário para você, para te lembrar que até quinta-feira, dia 30 de novembro, você pode entrar nessa nova etapa de renegociação de dívidas aqui com o governo do Distrito Federal. E essa é possivelmente a última possibilidade que você vai ter de fazer esse tipo de renegociação de tributos com o DF. No refis, você pode refinanciar dívidas como, por exemplo, de IPTU, IPVA, ou também entram para as empresas, aqueles impostos que você, porventura, possa estar em atraso, de ICMS, enfim, todas as outras taxas e tributos dos quais você possa ter deixado de pagar entre os anos de 2019 e 2022. Por que eu estou falando que é a última oportunidade, possivelmente, de você fazer essa renegociação? A gente tem uma reforma tributária agora, nos últimos passos aí, sendo definida pelo Congresso Nacional, e depois a reforma tributária não caberá mais os refis no modelo em que a gente vivenciou aqui. A gente está em mais uma etapa do refis aqui no DF. Como que você pode aproveitar desse desconto em juros e multas que pode ser substancial aí para você não incorrer numa dívida ativa? Você pode baixar o aplicativo da Receita aqui do DF, ou então você pode ir a uma das unidades da Receita do DF para fazer a sua renegociação. Eu baixei o aplicativo, é muito didático, muito fácil, você encontra ali todas as possibilidades de pagamento. Quanto maior a entrada que você conseguir dar, maior é o desconto que você tem nesses juros e nessas multas, e o restante você consegue parcelar. Então, realmente, é um meio aí de você conseguir baixar bastante a sua dívida com esse prazo estipulado pelo governo do Distrito Federal. Neila. Tá certo, então aproveita, como a Cris está falando, é sua chance. Tudo pode mudar e você ficar sem o refis no ano que vem.